caveirinha? Tem alguma coisa aí, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Aí de buraco, não? Jantada forçada. Jantou todo mundo aí. Ah, danada. Tudo. Esse aqui é o companheiro. Como é que é? Duracel. Fala o nome aí, Duracel. Duracel, de onde? Como que é seu nome? Tá, Elias Coroninha. Como é que é? Elias Coroninha. Como? Elias Coroninha. Elias Coroninha. Elias Coroninha. Como é Coroninha? Coroninha. Como é que esse menino foi batizado? Foi batizado de bunda e bracinho. Você confirma, companheiro? Ah, rapaz. Trilha a gente não faz não, mas diverte. Mais um pneu, não, cara. Larissa tá dormindo, ele eu acabei arrepiado dele, ó.
Trilha não faz não, ele tá dormindo. Ele dormiu, o bicho corre com força, hein? Não, não, não. Que isso, velho? Aqui. Ô, menino, minha moto, minha nossa. Era uma vez a moto. Já era. Já era lá? Nem pega mais. Nunca mais a mesma. Tudo quanto é parafuso, o menino tirou da moto. Ninguém quer coca, não? Meu amigo Marielão. Esse Tute é uma... Olha o Tute, ó. O Tute... Dizer que esse aqui... Isso, mano! É minha filha dele! Bata a coroa pra você enganar ela! Esse é o cara! Dizer que isso aí é pra pedir desconto. Olha lá. Ah, ó, ó Tute, sem quebrar, Tute. Olha lá, ele largou meu serviço lá, incompleto. Você tem isso aqui? Tem. O Tute tira o cara do pneu. Ah, só o tempo, cara. Remete o pneu. Agora enche a... Gato o ar, hein, bobão? Gato o ar nele aí. Como é que é a risadinha? Como é que é a risadinha? Cheguei com a minha até aqui, ó. Vamos ver. Eu cheguei, caí igual você caiu. Eu caí, não, eu caí igual você caiu. Caí duas vezes, mas cheguei. Dá uma injetada. Agora abriu de um negócio. A moto dele sobe da vez. O Tute te salvou, meu jovem. Essa vale uma Coca-Cola, hein? Essa vale uma Coca-Cola. Salvou. Ô Tute, vai lá e sobe com ela. Faz força, não. De uma vez, hein? É ele.
ele, o garoto.